E como é que é, pessoal? Tudo bom convosco? Estou ótimo, espero que estejam ótimos. Estou ótimo para gravar convosco. Estou ótimo para falar convosco. Eu sou Kenny Uran. Se inscreva no meu canal antes de começar o vídeo, deixa o seu like. E eu quero dizer que eu quero falar da minha infância, 1 de junho. 1 de junho para mim é uma infância muito boa. Tipo, sei, eu vou vos contar um segredo. Tipo, eu não consigo falar devagar. Falar devagar para mim é cansativo. Vídeo, parece que estás para morrer. Fala, Kenny Uran, se inscreva no meu canal. Deixa o seu like. Parece que estou uma das chicotada, mas da pé, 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 pé. Você fica tipo a falar devagar ou não consegue falar devagar? Tchau! O que nós queremos é amor, é a paz e muito carinho. Onde junho é o dia, dia é o dia, dia é o dia das crianças. Tipo, hoje eu não concordo muito com essa teoria de que dia das crianças é dia 1 de junho, porque dia das crianças parece ser todos os dias agora. Porque todas as crianças de agora já não têm aquela cena de pai, posso brincar lá embaixo. Pai, você vai brincar? Vamos brincar. Tipo, essa teoria aí já acabou. Agora as crianças só pedem megabytes pra entrar no YouTube. Não, no YouTube é bom. Mas tipo, entram agora só pedem dinheiro, não sei o que, pra ir nos cinemas, ver filmes 3D. Eu nem sei o que é isso aqui. Só sei que são filmes de óculos 3D. Tipo, você leva essa cena aqui, vamos para os cinemas. Agora as crianças só fazem o que? Jogam Fortnite, fazem construções que sobem labirintos até no céu. Não sei fazer o que? Nos meus times, mano. Só vou dizer o que fazer nos meus times. Nos meus times eu brincava de banana, mano. De banana. Sabe o que era brincar de banana? Brincar de banana primeiro. Você tinha de ser o bully. Banana, banana, banana é aquilo de se esconder, mano. De repente assim. Tchou, tá aqui! Tipo, era essa cena, banana, estão a perceber? Mas banana também tem outro significado. Só não posso estar aqui a dar os segredos subliminares que eu aprendi na minha mente. Também tinha jogo da cadeira, meu sabe? Jogo das cadeiras, agora se você fizer, vão te perguntar por que, é que você está a ter as cadeiras dele, que estavam você dando a comer, mano. Tipo, nessas de agora, só te olho, mano. Tipo, você. Esquece, maninho débil mental. Tipo, você está numa festa, está assim. A criança vai ficar a olhar pra ti, tipo, tá a ler dos pecados. Vai ficar tipo. Ó, vai aparecer de trás assim. Tipo, essa criança que fica a olhar assim, sabe, quer o quê? Quer teu celular para te ensinar como atualizar o teu sistema do celular. Coisa que você pensava que iOS 3 só saiu não sei quando. Para ti, para aquele puto ali já saiu, o gajo vai atualizar o teu celular, vai ficar... Clean shirba, jai. Não duca. Aqui estão a tratar essa cena, mano. Também tem uma cena que eu não percebo até hoje, Joe. Tipo, é papai e mamãe dos meus times. Eu queria sempre ser o pai, porque ser o irmão ou o filho era brega, era terrível. Você tinha de ouvir dois amigos da tua idade, uns mais novos, que tu já dizer assim: filho, vai dormir. Vai dormir o quê? Queria ficar a fazer o quê? Mas jogo ao jogo? Eu não sei. Depois diziam: ah, já é de manhã. Já é de manhã, já estão a dar 17 horas. Não sabe? De manhã era 17 horas. Tua mãe ia pegar e ia fazer bolo de cafulho. Bolo de cafulho era aquele bolo que manda punho a rede, de repente punha uma flor, tá? Bater bolo de chocolate, mousse de chocolate misturado como recheio. Tipo, eu não percebia. Ser polícia ladrão, eu sempre quis ser o ladrão, porque eu conformava minha quadrilha. Porque quando você era a polícia te seguia, nunca te apanhava. Essa cena que animava. Você quando era a polícia, tinha de seguir pessoas que só corriam de um lado pro outro, manda brincar de ice e gelo. Ice e gelo eu não percebia. Acho que eu não queria ser polícia por causa de uma cena. Eu me subornar. Eu sou fraco, eu ia aceitar me dar refresco. Mas não percebo, essa cena de dar refresco é uma teoria meio estranha, não sei porquê. Tipo, dar refresco. Se o polícia chega, te para de dar refresco. Se você abre, no meu carro, juro, daqui, daqui a 55 anos, eu vou abrir, vou tirar 1 litro de refresco, vou lhe servir no carro, vou dizer, bebe, quer mais um copo? Tipo, se ele me prender, eu vou dizer, você me pediu refresco, não pediu dinheiro. Porque é assim, chegas ali, tá no teu carro. De repente chega um polícia, bate aquelas assim, cidadão. Tô livrando de documentos, não sei o quê. Mano, agora a parte dessas assim, mano, tá vendo bem? Parte dessa de... Tipo, tô a partir dessas cenas agora, tá a perceber? Eu quando vê carta, polícia se me não pede dinheiro, pá, tô refresco, mano. Porque meus times eu não gramava ser polícia. Mas agora, tipo, as crianças já não querem ser polícia, já também não querem ser ladrão. Mas vai entrar no...
trabalhar com o ministério, você de repente vai ver, aquele criança que brincava comigo, polícia ladrão, agora virou ladrão, não sei o que se passa, mas estamos eram nice, tá vendo aquele jogo de sentar na cadeira, aquele jogo de sentar na cadeira, de mandar rodinha, de tocar, de repente, tcham, vocês iam sentar, aquele jogo tinha uma tarefa subliminar, implementar, que vocês não percebiam, só os mais espertos percebiam, que os meninos iam sentar e as meninas sentar no colo. Tipo, essa era a maior ideia do jogo, estão a perceber? E só não deu quando te mandaram embora, mas sai lá, você já perdeu. Principalmente quando era a tua festa. Sua festa não teve esse jogo aí. É para lá mesmo. Tua festa agora só pode engordir, mas a flor que foi a matar partida. Estou atendendo espaços, estão a perceber? Porque eu não critico nada, minha infância foi terrível. Não é essa cena de construir em Fortnite, quando começaram a construir cenas que tocam no céu. Qual é a estrutura que já construíram e tocam no céu? Eu sou quem não se inscreve no meu canal, deixa o seu like, compartilha os meus vídeos, se inscreve na minha rede social. Vou deixar o link das minhas redes sociais. Eu vou deixar até o próximo vídeo. Tchau!